Eu nunca guardei rebanhos, mas é como se os guardasse. Minha alma é como um pastor. Conhece o vento e o sol e anda pela mão das estações a seguir e a olhar. Toda a paz da natureza sem gente vem sentar-se a meu lado. Mas eu fico triste como um pôr do sol para a nossa imaginação, quando esfria no fundo da planície e se sente a noite entrada como uma borboleta pela janela. Mas a minha tristeza é sossego porque é natural e justa e é o que deve estar na alma quando já pensa que existe e as mãos colhem flor sem ela dar por isso. Com um ruído de chocalhos para além da curva da estrada, os meus pensamentos são contentes. Só tenho pena de saber que eles são contentes. Porque, se o não soubesse, em vez de serem contentes e tristes, seriam alegres e contentes. Pensar incomoda como andar à chuva quando o vento cresce e parece que chove mais. Não tenho ambições nem desejos. Ser poeta não é uma ambição minha. É a minha maneira de estar sozinho. E se desejo às vezes, por imaginar, ser cordeirinho, ou ser o rebanho todo para andar espalhado por toda a encosta a ser muita coisa feliz ao mesmo tempo, é só porque sinto que escrevo ao pôr do sol, ou quando uma nuvem passa a mão por cima da luz e corre um silêncio pela erva fora. Quando me sento a escrever versos, ou passeando pelos caminhos ou pelos atalhos, escrevo versos num papel que está no meu pensamento, sinto um cajado nas mãos e vejo um recorte de mim no cimo do outeiro, olhando para o meu rebanho e vendo as minhas ideias, ou olhando para as minhas ideias e vendo o meu rebanho, e sorrindo vagamente como quem não compreende o que se diz e quer fingir que compreende. Saúdo todos os que me lerem, tirando-lhes o chapéu largo quando me veem à minha porta, mal a diligência levanta no cimo do outeiro. Saúdo-os e desejo-lhes sol e chuva quando a chuva é precisa, e que as suas casas tenham ao pé de uma janela aberta uma cadeira predileta onde se sentem lendo os meus versos. E ao lerem os meus versos pensem que sou qualquer coisa natural. Por exemplo, a árvore antiga, à sombra da qual, quando crianças, se sentavam com um baque cansados de brincar, e limpavam o suor da testa quente com a manga do bibe riscado. O meu olhar é nítido como um girassol. Tenho o costume de andar pelas estradas olhando para a direita e para a esquerda e de vez em quando olhando para trás. E o que vejo a cada momento é aquilo que nunca antes eu tinha visto. E eu sei dar por isso muito bem. Sei ter o pasmo essencial que tem uma criança se, ao nascer, reparasse que nascera de veras. Sinto-me nascido a cada momento para a eterna novidade do mundo. Creio no mundo como no mal me quer, porque o vejo. Mas não penso nele porque pensar é não compreender. O mundo não se fez para pensarmos nele. Pensar é estar doente dos olhos. Mas para olharmos para ele e estarmos de acordo. Eu não tenho filosofia. Tenho sentido. Se falo na natureza não é porque saiba o que ela é, mas porque a amo, e amo-a por isso, porque quem ama nunca sabe o que ama, nem sabe por que ama, nem o que é amar.
Amar é a eterna inocência. E a única inocência é não pensar. Ao entardecer, debruçado pela janela, e sabendo de soslaio que há campos em frente, leio até me arderem os olhos o livro de Cesário Verde. Que pena que tenho dele. Ele era um camponês que andava preso em liberdade pela cidade. Mas o modo como olhava para as casas e o modo como reparava nas ruas e a maneira como dava pelas coisas é o de quem olha para árvores e de quem tece os olhos pela estrada por onde vai andando e anda a reparar nas flores que há pelos campos. Por isso, ele tinha aquela grande tristeza que ele nunca disse bem que tinha. Mas andava na cidade como quem anda no campo e triste como esmagar flores em livros e pôr plantas em jarros. Esta tarde a trovoada caiu pelas encostas do céu abaixo como um pedregulho enorme. Como alguém que de uma janela alta sacode uma toalha de mesa e as migalhas, por caírem todas juntas, fazem algum barulho ao cair. A chuva chovia do céu e enegreceu os caminhos. Quando os relâmpagos sacudiam o ar e abanavam o espaço como uma grande cabeça que diz que não sei porquê, eu não tinha medo. Pus-me a rezar a Santa Bárbara como se eu fosse a velha tia de alguém. Ai, é que rezando a Santa Bárbara eu sentia-me ainda mais simples do que julgo que sou. Sentia-me familiar e caseiro e tendo passado a vida tranquilamente como o muro do quintal, tendo ideias e sentimentos por os ter como uma flor tem perfume e cor. Sentia-me alguém que possa acreditar em Santa Bárbara. Há poder crer em Santa Bárbara. Quem crê que há Santa Bárbara julgará que ela é gente visível ou que julgará dela? Que artifício! Que sabem as flores, as árvores, os rebanhos de Santa Bárbara? Um ramo de árvore, se pensasse, nunca podia construir santos nem anjos. Poderia julgar que o sol é Deus e que a trovoada é uma quantidade de gente zangada por cima de nós. Ah, como os mais simples dos homens são doentes e confusos e estúpidos ao pé da clara simplicidade e saúde em existir das árvores e das plantas. E eu, pensando em tudo isto, fiquei outra vez menos feliz. Fiquei sombrio e adoecido e soturno, como um dia em que todo o dia a trovoada ameaça e nem sequer de noite chega. Há metafísica bastante em não pensar em nada. O que penso eu do mundo? Sei lá o que penso do mundo. Se eu adoecesse, pensaria nisso? Que ideia tenho eu das coisas? Que opinião tenho sobre as causas e os efeitos? Que tenho eu meditado sobre Deus e a alma e sobre a criação do mundo? Não sei. Para mim, pensar nisso é fechar os olhos e não pensar. É correr as cortinas da minha janela, mas ela não tem cortinas. O mistério das coisas? Sei lá o que é mistério. O único mistério é haver quem pensa no mistério. Quem está ao sol e fecha os olhos começa a não saber o que é o sol e a pensar muitas coisas cheias de calor. Mas abre os olhos e vê o sol e já não pode pensar em nada, porque a luz do sol vale mais que os pensamentos de todos os filósofos e de todos os poetas. A luz do sol não sabe o que faz e por isso não erra e é comum e boa. Metafísica? Que metafísica têm aquelas árvores? A de serem verdes e copadas e de terem ramos e a de dar fruto na sua hora, o que não nos faz pensar a nós que não sabemos dar por elas. Mas que melhor metafísica que a delas, que é de não saber para que vivem
nem saber que o não sabem. Constituição íntima das coisas, sentido íntimo do universo. Tudo isto é falso, tudo isto não quer dizer nada. É incrível que se possa pensar em coisas dessas. É como pensar em razões e fins quando o começo da manhã está raiando e pelos lados das árvores um vago ouro lustroso vai perdendo a escuridão. Pensar no sentido íntimo das coisas é acrescentado como pensar na saúde ou levar um copo à água das fontes. O único sentido íntimo das coisas é elas não terem sentido íntimo nenhum. Não acredito em Deus porque nunca o vi. Se ele quisesse que eu acreditasse nele, sem dúvida que viria falar comigo e entraria pela minha porta dentro dizendo-me: aqui estou. Isto é talvez ridículo aos ouvidos de quem, por não saber o que é olhar para as coisas, não compreende quem fala delas com o modo de falar que reparar para elas ensina. Mas se Deus é as flores e as árvores e os montes e sol e luar, então acredito nele. Então acredito nele a toda a hora. E a minha vida é toda uma oração e uma missa e uma comunhão com os olhos e pelos ouvidos. Mas se Deus é as árvores e as flores e os montes e o luar e o sol, para que lhe chamo eu Deus? Chamo-lhe flores e árvores e montes e sol e luar, porque se ele se fez para eu ver sol e luar e flores e árvores e montes, se ele me aparece como sendo árvores e montes e luar e sol e flores, é que ele quer que eu o conheça como árvores e montes e flores e luar e sol. E por isso eu obedeço-lhe. Que mais sei eu de Deus que Deus de si próprio? Obedeço-lhe a viver espontaneamente, como quem abre os olhos e vê. E chamo-lhe luar e sol e flores e árvores e montes. E amo-o sem pensar nele. E penso-o vendo e ouvindo. E ando com ele a toda a hora. Pensar em Deus é desobedecer a Deus. Porque Deus quis que o não conhecêssemos, por isso se nos não mostrou. Sejamos simples e calmos, como os regatos e as árvores, e Deus amar-nos-á, fazendo de nós belos como as árvores e os regatos, e dar-nos-á verdor na sua primavera, e um rio aonde ir ter quando acabemos. Da minha aldeia vejo quanto da terra se pode ver do universo. Por isso a minha aldeia é tão grande como outra terra qualquer, porque eu sou do tamanho do que vejo e não do tamanho da minha altura. Nas cidades a vida é mais pequena que aqui na minha casa no cimo deste outeiro. Na cidade as grandes casas fecham a vista à chave, escondem o horizonte, empurram o nosso olhar para longe de todo o céu. Tornam-nos pequenos porque nos tiram o que os nossos olhos nos podem dar. E tornam-nos pobres porque a nossa única riqueza é ver. Num meio-dia de primavera, tive um sonho como uma fotografia. Vi Jesus Cristo descer à terra. Veio pela encosta do monte, tornado outra vez menino, a correr e a rolar-se pela erva e a arrancar flores para as deitar fora e a rir de modo a ouvir-se de longe. Tinha fugido do céu. Era nosso demais para fingir de segunda pessoa da Trindade. No céu era tudo falso, tudo em desacordo, com flores e árvores e pedras. No céu tinha que estar sempre sério, e de vez em quando de se tornar outra vez homem, e subir para a cruz, e estar sempre a morrer, com uma coroa toda à roda de espinhos, e os pés espetados por um prego com cabeça, e até com um trapo à roda da cintura, como os pretos nas ilustrações. Nem sequer o deixavam ter pai e mãe, como as outras crianças. O seu pai era duas pessoas. Um velho, chamado José, que era carpinteiro e que não era pai dele, e o outro pai era uma pomba estúpida
a única pomba feia do mundo, porque não era do mundo nem era pomba, e a sua mãe não tinha amado antes de o ter. Não era mulher, era uma mala em que ele tinha vindo do céu. E queriam que ele, que só nascera da mãe e nunca tivera pai para amar com respeito, pregasse a bondade e a justiça. Um dia que Deus estava a dormir e o Espírito Santo andava a voar, ele foi à caixa dos milagres e roubou 3. Com o primeiro fez que ninguém soubesse que ele tinha fugido. Com o segundo criou-se eternamente humano e menino. Com o terceiro criou um Cristo eternamente na cruz e deixou pregado na cruz que há no céu e serve de modelo às outras. Depois fugiu para o sol e desceu pelo primeiro raio que apanhou. Hoje vive na minha aldeia comigo. É uma criança bonita, de riso e natural. Limpa o nariz ao braço direito, chapinha nas poças d'água, colhe as flores e gosta delas e esquece-as. Atira pedras aos burros, rouba a fruta dos pomares e foge a chorar e a gritar dos cães. E, porque sabe que elas não gostam e que toda a gente acha graça, corre atrás das raparigas que vão em ranchos pelas estradas com as bilhas às cabeças e levanta-lhes as saias. A mim ensinou-me tudo. Ensinou-me a olhar para as coisas. Aponta-me todas as coisas que há nas flores. Mostra-me como as pedras são engraçadas quando a gente as tem na mão e olha devagar para elas. Diz-me muito mal de Deus. Diz que ele é um velho estúpido e doente, sempre a escarrar no chão e a dizer indecências. A Virgem Maria leva as tardes da eternidade a fazer meia e o Espírito Santo coça-se com o bico e empoleira-se nas cadeiras e suja-as. Tudo no céu é estúpido, como a Igreja Católica. Diz-me que Deus não percebe nada das coisas que criou, se é que ele as criou, do que duvido. Ele diz, por exemplo, que os seres cantam a sua glória, mas os seres não cantam nada. Se cantassem, seriam cantores. Os seres existem e mais nada. E por isso se chamam seres. E depois, cansado de dizer mal de Deus, o menino Jesus adormece nos meus braços e eu levo-o ao colo para casa. Ele mora comigo na minha casa a meio do outeiro. Ele é a eterna criança, o Deus que faltava. Ele é o humano que é natural. Ele é o divino que sorri e que brinca. E por isso é que eu sei com toda a certeza que ele é o menino Jesus verdadeiro. E a criança tão humana que é divina é esta minha quotidiana vida de poeta. E é porque ele anda sempre comigo que eu sou poeta sempre. E que o meu mínimo olhar me enche de sensação e o mais pequeno som, seja do que for, parece falar comigo. A criança nova que habita onde vivo dá-me uma mão a mim e a outra a tudo o que existe, e assim vamos os três pelo caminho que houver, saltando e cantando e rindo e gozando o nosso segredo comum, que é o de saber por toda a parte que não há mistério no mundo e que tudo vale a pena. A criança eterna acompanha-me sempre. A direção do meu olhar é o seu dedo apontando. O meu ouvido atento alegremente a todos os sons são as cócegas que ele me faz brincando nas orelhas. Damo-nos tão bem um com o outro na companhia de tudo que nunca pensamos um no outro. Mas vivemos juntos e dois, com um acordo íntimo, como a mão direita e a esquerda. Ao anoitecer brincamos às 5 pedrinhas, no degrau da porta de casa, graves, como convém a um deus e a um poeta, e como se cada pedra fosse todo um universo e fosse por isso um grande perigo para ela deixá-la cair no chão. Depois eu conto-lhe histórias das coisas só dos homens,
E ele sorri, porque tudo é incrível, ri dos reis e dos que não são reis, e tem pena de ouvir falar das guerras e dos comércios e dos navios que ficam fumo no ar dos altos mares. Porque ele sabe que tudo isso falta àquela verdade que uma flor tem ao florescer e que anda com a luz do sol a variar os montes e os vales e a fazer doer aos olhos os muros caiados. Depois ele adormece e eu deito, levo-o ao colo para dentro de casa e deito, despindo-o lentamente, e como seguindo um ritual muito limpo e todo materno, até ele estar nu. Ele dorme dentro da minha alma e às vezes acorda de noite e brinca com os meus sonhos. Vira uns de pernas para o ar, põe uns em cima dos outros e bate as palmas sozinho, sorrindo para o meu sono. Quando eu morrer, filhinho, seja eu a criança, o mais pequeno. Pega-me tu ao colo e leva-me para dentro da tua casa. Despe o meu ser cansado e humano e deita-me na tua cama. E conta-me histórias, caso eu acorde, para eu tornar a adormecer. E dá-me sonhos teus para eu brincar, até que nasça qualquer dia que tu sabes qual é. Esta é a história do meu menino Jesus. Por que razão que se perceba, não há de ser ela mais verdadeira que tudo quanto os filósofos pensam e tudo quanto as religiões ensinam. Sou um guardador de rebanhos. O rebanho é os meus pensamentos e os meus pensamentos são todos sensações. Penso com os olhos e com os ouvidos e com as mãos e os pés e com o nariz e a boca. Pensar uma flor é vê-la e cheirá-la, e comer um fruto é saber-lhe o sentido. Por isso, quando num dia de calor me sinto triste de gozá-lo tanto, e me deito ao comprido na erva, e fecho os olhos quentes, sinto todo o meu corpo deitado na realidade, sei a verdade e sou feliz. Olá, guardador de rebanhos, aí à beira da estrada, que te diz o vento que passa? Que é vento e que passa e que já passou antes e que passará depois? E a ti o que te diz? Muita coisa mais do que isso. Fala-me de muitas outras coisas, de memórias e de saudades e de coisas que nunca foram. Nunca ouviste passar o vento. O vento só fala do vento. O que lhe ouviste foi mentira, e a mentira está em ti. Aquela senhora tem um piano que é agradável, mas não é o correr dos rios nem o murmúrio que as árvores fazem. Os pastores de Virgílio tocavam avenas e outras coisas e cantavam de amor literariamente. Depois, eu nunca li Virgílio. Para que havia eu de ler? Mas os pastores de Virgílio, coitados, são Virgílio. E a natureza é bela e antiga. Leve, leve, muito leve. Um vento muito leve passa e vai-se sempre muito leve. E eu não sei o que penso, nem procuro sabê-lo. Não me importo com as rimas. Raras vezes há duas árvores iguais, uma ao lado da outra. Penso e escrevo como as flores têm cor, mas com menos perfeição no meu modo de exprimir-me, porque me falta a simplicidade divina de ser todo só o meu exterior. Olho e comovo-me. Comovo-me como a água corre quando o chão é inclinado,
e a minha poesia é natural como levantar-se o vento. As 4 canções que seguem separam-se de tudo o que eu penso, mentem a tudo o que eu sinto, são do contrário do que eu sou. Escrevi-as estando doente, e por isso elas são naturais e concordam com aquilo que sinto. Concordam com aquilo com que não concordam. Estando doente, devo pensar o contrário do que penso quando estou são. Senão, não estaria doente. Devo sentir o contrário do que sinto quando sou eu na saúde. Devo mentir à minha natureza de criatura que sente de certa maneira. Devo ser todo doente, ideias e tudo. Quando estou doente, não estou doente para outra coisa. Por isso essas canções que me renegam não são capazes de me renegar e são a paisagem da minha alma de noite, a mesma ao contrário. Quem me dera que a minha vida fosse um carro de bois que vem a chiar manhãzinha cedo pela estrada. E que, para de onde veio, volta depois quase à noitinha pela mesma estrada. Eu não tinha que ter esperanças, tinha só que ter rodas. A minha velhice não tinha rugas nem cabelo branco. Quando eu já não servia, tiravam as rodas e eu ficava virado e partido no fundo de um barranco. No meu prato que mistura de natureza. As minhas irmãs, as plantas, as companheiras das fontes, as santas a quem ninguém reza. E cortam-se e vêm à nossa mesa, e nos hotéis os hóspedes ruidosos, que chegam com correias, tendo mantas, pedem salada descuidosos. Sem pensar que exigem à terra-mãe a sua frescura e os seus filhos primeiros, as primeiras verdes palavras que ela tem, as primeiras coisas vivas e irisantes que Noé viu, quando as águas desceram e o cimo dos montes verde e alagado surgiu, e no ar por onde a pomba apareceu, o arco-íris se esbateu. Quem me dera que eu fosse o pó da estrada e que os pés dos pobres me estivessem pisando. Quem me dera que eu fosse os rios que correm e que as lavadeiras estivessem à minha beira. Quem me dera que eu fosse os chopos à margem do rio e tivesse só o céu por cima e a água por baixo. Quem me dera que eu fosse o burro do moleiro e que ele me batesse e me estimasse. Antes isso, que ser o que atravessa a vida, olhando para trás de si e tendo pena. O luar, quando bate na relva, não sei que coisa me lembra. Lembra-me a voz da criada velha contando-me contos de fadas. E de como Nossa Senhora, vestida de mendiga, andava à noite nas estradas socorrendo as crianças maltratadas. Se eu já não posso crer que isso é verdade, para que bate o luar na relva? O Tejo é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Mas o Tejo não é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia, porque o Tejo não é o rio que corre pela minha aldeia. O Tejo tem grandes navios e navega nele ainda, para aqueles que veem em tudo o que lá não está, a memória das naus. O Tejo desce de Espanha e o Tejo entra no mar em Portugal, toda a gente sabe isso. Mas poucos sabem qual é o rio da minha aldeia e para onde ele vai e de onde ele vem. E por isso, porque pertence a menos gente, é mais livre e maior o rio da minha aldeia. Pelo Tejo vai-se para o mundo. Para além do Tejo há a América e a fortuna daqueles que a encontram. Ninguém nunca pensou no que há para além do rio da minha aldeia.
O rio da minha aldeia não faz pensar em nada. Quem está ao pé dele, está só ao pé dele. Se eu pudesse trincar a terra toda e sentir-lhe um paladar, seria mais feliz o momento. Mas eu nem sempre quero ser feliz. É preciso ser de vez em quando infeliz para se poder ser natural. Nem tudo é dias de sol. E a chuva, quando falta muito, pede-se. Por isso tomo a infelicidade com a felicidade naturalmente, como quem não estranha que haja montanhas e planícies e que haja rochedos e erva. O que é preciso é ser-se natural e calmo, na felicidade ou na infelicidade. Sentir como quem olha, pensar como quem anda. E quando se vai morrer, lembrar-se de que o dia morre e que o poente é belo e é bela a noite que fica. Assim é e assim seja. Como quem num dia de verão abre a porta de casa e espreita para o calor dos campos com a cara toda. Às vezes, de repente, bate-me a natureza de chapa na cara dos meus sentidos e eu fico confuso, perturbado, querendo perceber não sei bem como nem o quê. Mas quem me mandou a mim querer perceber? Quem me disse que havia que perceber? Quando o verão me passa pela cara a mão leve e quente da sua brisa, só tenho que sentir agrado porque é brisa, ou que sentir desagrado porque é quente? E de qualquer maneira que eu sinta, assim porque assim o sinto, é que é meu dever senti-lo. O meu olhar azul, como o céu é calmo, como a água ao sol. É assim azul e calmo porque não interroga nem se espanta. Se eu interrogasse e me espantasse, não nasciam flores novas nos prados, nem mudaria qualquer coisa no sol de modo a ele ficar mais belo. Mesmo se nascessem flores novas no prado e se o sol mudasse para mais belo, eu sentiria menos flores no prado e achava mais feio o sol. Porque tudo é como é e assim é que é. E eu aceito e nem agradeço, para não parecer que penso nisso. O que nós vemos das coisas são as coisas. Porque veríamos nós uma coisa se houvesse outra? Porque é que ver e ouvir seria iludirmo-nos, se ver e ouvir são ver e ouvir. O essencial é saber ver. Saber ver sem estar a pensar, saber ver quando se vê, e nem pensar quando se vê, nem ver quando se pensa. Mas isso, triste de nós que trazemos a alma vestida, isso exige um estudo profundo, uma aprendizagem de desaprender e uma sequestração na liberdade daquele convento de que os poetas dizem que as estrelas são as freiras eternas e as flores as penitentes convictas de um só dia, mas onde afinal as estrelas não são senão estrelas, nem as flores senão flores, sendo por isso que lhes chamamos estrelas e flores. As bolas de sabão que esta criança se entretém a largar de uma palhinha são translucidamente uma filosofia toda. Claras, inúteis e passageiras como a natureza, amigas dos olhos como as coisas. São aquilo que são, com uma precisão redondinha e aérea, e ninguém, nem mesmo a criança que as deixa, pretende que elas são mais do que parecem ser.
Algumas mal se veem no ar lúcido. São como a brisa que passa e mal toca nas flores e que só sabemos que passa porque qualquer coisa se aligeira em nós e aceita tudo mais nitidamente. Às vezes, em dias de luz perfeita e exata, em que as coisas têm toda a realidade que podem ter, pergunto a mim próprio devagar, porque sequer atribuo eu beleza às coisas. Uma flor, acaso tem beleza? Tem beleza, acaso, um fruto? Não. Têm cor e forma e existência apenas. A beleza é o nome de qualquer coisa que não existe, que eu dou às coisas em troca do agrado que me dão. Não significa nada. Então, por que digo eu das coisas são belas? Sim, mesmo a mim, que vivo só de viver, invisíveis vêm ter comigo as mentiras dos homens perante as coisas que simplesmente existem. Que difícil ser próprio e não ver senão o visível. Só a natureza é divina e ela não é divina. Se falo dela como de um ente, é que para falar dela preciso usar da linguagem dos homens, que dá personalidade às coisas e impõe nome às coisas. Mas as coisas não têm nome nem personalidade. Existem. E o céu é grande e a terra larga e o nosso coração do tamanho de um punho fechado. Bendito seja eu por tudo quanto não sei. Gozo tudo isso como quem sabe que há o sol. Li hoje quase 2 páginas do livro de um poeta místico e ri como quem tem chorado muito. Os poetas místicos são filósofos doentes e os filósofos são homens doidos. Porque os poetas místicos dizem que as flores sentem, e dizem que as pedras têm alma, e que os rios têm êxtases ao luar. Mas as flores, se sentissem, não eram flores, eram gente. E se as pedras tivessem alma, eram coisas vivas, não eram pedras. E se os rios tivessem êxtases ao luar, os rios seriam homens doentes. É preciso não saber o que são flores e pedras e rios para falar dos sentimentos deles. Falar da alma das pedras, das flores, dos rios, é falar de si próprio e dos seus falsos pensamentos. Graças a Deus que as pedras são só pedras, e que os rios não são senão rios, e que as flores são apenas flores. Por mim, escrevo a prosa dos meus versos e fico contente, porque sei que compreendo a natureza por fora e não a compreendo por dentro, porque a natureza não tem dentro, senão não era a natureza. Nem sempre sou igual no que digo e escrevo. Mudo, mas não mudo muito. A cor das flores não é a mesma ao sol de que quando uma nuvem passa ou quando entra a noite e as flores são cor da sombra. Mas quem olha bem vê que são as mesmas flores. Por isso, quando pareço não concordar comigo, reparem bem para mim. Se estava virado para a direita, voltei-me agora para a esquerda, mas sou sempre eu, assente sobre os meus pés. O mesmo sempre. Graças ao céu e à terra, e aos meus olhos e ouvidos atentos, e à minha clara simplicidade de alma. Se quiserem que eu tenha um misticismo, está bem, tenho. Sou místico, mas só com o corpo. A minha alma é simples e não pensa.
O meu misticismo é não querer saber. É viver e não pensar nisso. Não sei o que é a natureza. Canto-a. Vivo no cimo de um outeiro, numa casa caiada e sozinha. E essa é a minha definição. Se às vezes digo que as flores sorriem e se eu disser que os rios cantam, não é porque eu julgue que há sorrisos nas flores e cantos no correr dos rios. É porque assim faço mais sentir aos homens falsos a existência verdadeiramente real das flores e dos rios. Porque escrevo para eles me lerem, sacrifico mais vezes à sua estupidez de sentidos. Não concordo comigo, mas absolvo-me. Porque só sou essa coisa séria, o intérprete da natureza. Porque há homens que não percebem a sua linguagem, por ela não ser linguagem nenhuma.